Sabe aqueles dias que você está sozinho em casa e sua mãe não deixou nada pra você comer? Pois é, hoje eu vou te ensinar a fazer a pizza de micro-ondas mais rápida e fácil que você já viu. Primeiro você vai precisar de um ovo, uma xícara de farinha, meia xícara de leite, uma colher de fermento em pó, uma colher de sal, uma colher de chá de açúcar, 2 colheres de óleo. Mistura tudo até ficar bem misturadinho. O resultado tem que ficar mais ou menos assim. Em um prato de micro-ondas untado, despeje toda a sua massa. Leve por 4 minutos no micro-ondas. Depois de tirar do micro-ondas é só rechear como você quiser. Coloque sua pizza de novo no micro-ondas só para derreter o recheio por mais 4 minutos. E esse, meus amigos, foi o resultado. Muito bom.